Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu tava sumido, esse vídeo era para ter saído na sexta-feira, não saiu porque eu tava em viagem e, enfim, eu tava vindo pro Brasil, tive uma conexão na Alemanha, fiquei um tempão lá, eu pretendia passear pelo país, acabou não dando porque tava chovendo muito. Aí quando eu cheguei no Brasil, eu tive uma outra ideia. Eu ia falar só do transporte público de Lisboa. Enfim, resolvi falar do transporte público de Lisboa, transporte público de São Paulo, capital, e o transporte público da cidade de Campinas, aqui onde eu moro. Para quem ainda não me conhece, o meu nome é Bruno Vilas, e se você tá chegando agora, não se esquece, já se inscreve aí no canal. Deixa o joinha para ajudar na divulgação. A gente está começando agora o canal, então é muito importante que vocês compartilhem com os amigos, curtam, se inscrevam para ajudar o canal a crescer e eu continuar fazendo os vídeos aqui para vocês, né? Não esquece, vai lá no meu Instagram também. Lá é um pouco mais particular, eu tô sempre postando meu dia a dia com vocês. E é isso, pessoal, vamos agora pro vídeo. Eu vou começar falando para vocês sobre o transporte público de Lisboa, tá bom? Que é esse cartãozinho aqui, ó, que você usa para utilizar o transporte público. Ele tem um chipzinho, é um pouco diferente dos cartões aqui do Brasil. É o cartão Viva Lisboa. E como que funciona? Quando você chega num país que você vai morar lá, né? Se você não for morar, não tem necessidade de você fazer isso. Mas, ok, cheguei em Lisboa, vou morar aqui. Você vai lá, faz os seus documentos, o NIF e tudo mais. Tem vídeo ensinando a fazer esses documentos aqui no canal, vou deixar o card, tá bom? E depois que você fez os seus documentos, você vai até uma estação, eu fui na do Marquês do Pombal, em Lisboa, e pede para fazer o cartãozinho do bilhete único. Ele leva 24 horas para fazer e você vai buscar no dia seguinte. Com esse cartãozinho, você vai pagar 30 euros no transporte público mensal para utilizar dentro da cidade de Lisboa, tanto o metrô quanto o ônibus, tudo dentro da cidade de Lisboa é 30 euros. Agora, se você quer andar Lisboa e região metropolitana, que é Amadora, Loures, Setúbal, toda essa região metropolitana, são 10 euros a mais. Você vai pagar 40 euros, mas você anda por toda a região metropolitana de Lisboa à vontade, tá bom? Seja de ônibus, de metrô, de comboio, do que for. É tudo 40 euros e você anda à vontade durante 30 dias. Tá, mas eu tô indo só para passear mesmo, eu não preciso desse cartão para utilizar o mês inteiro. Aí você vai lá em algum dos totens que tem em aeroportos, nas estações, parecem caixas eletrônicos. E você pega um bilhete único descartável, ele tem validade acho que de um ano, ele custa 50 cêntimos. E aí você faz as recargas nele, as recargas vão ser zappings. Esses zappings, ele tem integração entre o ônibus e o metrô e o comboio, só que daí cada subsidiária vai ter uma tarifa. Tem a subsidiária da Carris, tem a RL, tem o Metropolitano de Lisboa, tem a CP, que é os comboios de Portugal. Cada um desses transportes vai ser um valor que vai ser debitado do seu cartão. É um pouco diferente. Até vale a pena fazer isso. Se você for passear muito de transporte público, vale a pena, mesmo que seja a turismo, fazer esse cartãozinho aqui. Fora as tarifas, o transporte público de Lisboa é um transporte público limpo, é um transporte público que tem ar-condicionado, é totalmente climatizado. Você tem o aplicativo, ele passa ali no horário que está falando no aplicativo, você consegue ver em tempo real que horas vai passar o seu ônibus, é muito integrado, é assim, maravilhoso o transporte público de Lisboa. Lota bastante? Lota, porque é uma metrópole, né? É a capital do país. Mas isso é normal, né? Desde que esteja tudo limpinho, bonitinho e funcione, para mim tá valendo a pena. Só uma curiosidade, eu não tenho o cartão descartável do transporte público de Lisboa, mas é parecido com esse aqui, ó. Esse daqui é o de Porto. Eu tenho ele porque eu fui para Porto e como eu não morava em Porto, eu não fiz o bilhete único. Daí é um cartãozinho assim, ó, de papel, mas ele tem validade acho que de um ano em Lisboa. Acho que o de Porto também é de um ano a validade. Agora vamos falar do transporte público de São Paulo. Eu não tenho o bilhete único de São Paulo para mostrar para vocês, mas eu vou dar uma procurada na internet e se eu achar, eu coloco aqui no vídeo para vocês verem. Em São Paulo, para quem tem o bilhete único e quer andar só de ônibus durante o mês todo, vamos supor, eu moro em São Paulo, eu quero passear de ônibus, eu trabalho, você vai pagar um valor mensal de R$ 213 e você anda somente de ônibus para qualquer lugar que for.
Mas você tem ali os 30 dias para você utilizar. São R$ 213. Agora sim, se eu fosse morar em São Paulo, a minha escolha seria a segunda tarifa, que é o bilhete único para ônibus, comboios, CPTM, metrô, enfim. Você anda de tudo o mês todo, 30 dias, por R$ 338. E é ilimitado. Você vai, vem, volta, vai passear, vai trabalhar, vai para casa, tudo por R$ 338. Eu acho muito interessante porque às vezes você quer pegar um trem, você quer pegar um metrô, às vezes é mais fácil esse trajeto porque o transporte público de São Paulo também ele é bem integrado e ele é muito funcional. Você chega em qualquer lugar com ele. Mas se você não mora na cidade, tá indo para lá a passeio ou para trabalhar ou para qualquer coisa, mas é um dia específico, eu não vou sempre. O que que eu faço? Eu tenho a opção de comprar o bilhete individual, tá bom? O bilhete individual é um QR Code, eu até tenho, eu vou procurar aqui o meu QR Code, porque eu desembarquei no aeroporto de Guarulhos e eu precisei comprar o bilhete. Você compra também em totens que parece o caixa eletrônico e vai embora, entendeu? Ou você pode também pagar em dinheiro, é o mesmo valor, é R$ 4,40. Olha, tá aqui o meu QR Code que eu utilizei lá em São Paulo. Eu acho que dá para ver certinho. Olha, foi R$ 4,40, tá aqui o valor. Não sei se tá focando, acho que não tá focando. Mas enfim, foi R$ 4,40 o QR Code e eu consegui sair do aeroporto de Guarulhos e chegar na rodoviária no terminal Tietê com apenas R$ 4,40. Eu tive que pegar um ônibus do aeroporto de São Paulo até a estação de trem do aeroporto. Esse ônibus era totalmente gratuito, ele faz o translado dos passageiros até o trem. E depois eu peguei um trem, fiz conexão com outro trem, que fiz conexão com outro trem e acabei saindo no metrô. E daí eu, com o metrô e nas conexões ali, eu cheguei no Tietê. Enfim, tudo isso foi com apenas R$ 4,40. E nesse trajeto eu percebi que tanto o trem como o metrô eram novos, estavam higienizados, com a manutenção em dia e é muito funcional. Tinha trem toda hora, tinha o metrô toda hora. É muito interligado, tem bastante integração. Na minha opinião, é um transporte público limpo e que funciona. Agora vamos para o pior transporte público, que assim, dá vontade de chorar, porque é o transporte público da minha cidade. E a minha cidade não é uma cidade pequena, ela tem uma região, uma região metropolitana muito grande. E além disso, só a cidade de Campinas tem 1.300.000 habitantes, fora a região metropolitana. Então não é uma cidade pequena e assim, o transporte público deixa muito a desejar e é o mais caro dos três que eu citei acima. Vou mostrar o bilhete único para vocês, é esse aqui, ó, o bilhete único de Campinas. Em Campinas, o transporte público é feito pela Transurc, tá bom? E a Indec também tem uma fiscalização aí com o transporte, mas é o pior transporte público dentre os três que eu estou falando para vocês hoje. Vou falar um pouquinho dos valores, vocês vão ver que já começa a ficar ruim por aí. Para quem tem o bilhete único em Campinas, o cartãozinho aqui, você vai pagar por passagem individual R$ 4,55. Ele tem integração de 2 horas, então você pode descer de um ônibus e ir para o outro dentro de 2 horas. E também tem um limite, se eu não me engano, são 2 integrações ou 3 integrações. A partir da terceira ou quarta integração, você tem que pagar um valor à parte, que acho que são 50 ou 60 centavos a mais por integração. São 15 centavos mais caro que o QR Code de São Paulo, porque o QR Code de São Paulo é R$ 4,40 e aqui no bilhete único você paga R$ 4,55. Tá? Eu não vou considerar aqui os valores mensais, porque Campinas não tem essa modalidade, o que é uma pena. Para quem não tem esse cartãozinho aqui, ou deixou em casa, ou esqueceu, aí, meu filho, é só lamento, porque o QR Code na cidade de Campinas é R$ 4,95, é mais caro do que no bilhete único e é bem mais caro do que o QR Code de São Paulo. E você vai encontrar ele em pouquíssimos pontos de vendas, você quase não encontra. E detalhe, no ônibus de Campinas, você não compra o QR Code e você não paga em dinheiro. Então, assim, se você não tem esse cartãozinho com saldo e você não tem onde comprar um QR Code, porque às vezes já passou do horário, já não tem nenhum ponto aberto, ou é muito longe o ponto de venda para você comprar,
Você vai ter que ir de a pé ou chamar um Uber, porque você não tem a possibilidade de andar de ônibus aqui sem o cartão ou sem o QR Code. E além de tudo isso, é muito caro. Aí a gente pensa, tá, Bruno, é o mais caro, mas provavelmente deve ser o que tem mais qualidade, né? Porque a gente tem essa mania de pensar, ai, tudo que é mais caro é melhor. Gente, aí que você se engana. Por quê? Eu já peguei os ônibus aqui de Campinas logo que eu cheguei. Eu morava aqui, então eu já conhecia o transporte, né? Mas logo que eu cheguei agora, nessa pandemia do Covid-19, eu fiquei assustado, porque eu peguei o ônibus de manhã, ele estava totalmente sujo, você percebia que não foi feita a limpeza nem higienização daquele ônibus, estava cheio e o ônibus todo velho, quebrado. Então, assim, é um transporte de péssima qualidade e o valor é mais caro do que os transportes que têm qualidade. Campinas não tem metrô, Campinas não tem trem. Campinas conta apenas com ônibus. Então, é um transporte que não tem integração nenhuma, ele não é um transporte que tem uma logística bem pensada, e além disso, é o transporte mais caro, é o transporte que tem ônibus mais velhos, que tem ônibus mais sujos. Dos três transportes que eu falei, é o pior transporte e mais caro. Não faz sentido. Isso porque há pouco tempo atrás, os ônibus tinham um cobrador dentro. E aí, o que que a prefeitura disse? Vamos tirar os cobradores para reduzir o custo. Reduziram o custo, mas aumentaram o preço da passagem. Então agora não tem mais cobrador. Se você não tiver o bilhete único ou se você não tiver o QR Code, você não anda de ônibus e ainda está pagando mais caro. Ou seja, eles diminuíram o custo tirando os cobradores para o lucro deles serem maior. É um absurdo. Campinas está construindo um BRT. Eu espero que após o término das obras melhore um pouco o transporte público, mas assim, de todos, o transporte público de Campinas é uma vergonha. Consideração final, pessoal, eu vou comparar um pouquinho. Eu sei que muita gente fala, ah, não tem como comparar transporte de países diferentes, mas tem sim. O transporte de São Paulo, ele é tão eficiente quanto o transporte de Lisboa. O transporte de São Paulo sofre um pouco mais com superlotação? Sofre. Porque a cidade de São Paulo tem 12 milhões de habitantes e o país inteiro de Portugal tem 12 milhões de habitantes. Então imagina, é como se Portugal inteiro utilizasse apenas um transporte público. Mas Lisboa também está sofrendo muito de superlotação. Já peguei várias vezes metrô lotado, já peguei também comboios lotados, ônibus lotados. Então lotação eu não vou considerar que um problema tão grave. Agora, em questão de limpeza, manutenção, estética urbana, os dois estão ali pau a pau, entendeu? O transporte é ótimo dos dois, tanto de Lisboa quanto de São Paulo. Campinas, que eu não posso comparar, porque ia ser uma vergonha muito grande, porque é o transporte menos integrado, é o transporte mais sujo, que tem ônibus mais velhos. Então, assim, não tem nem como comparar. E também é o mais caro dos três, tá bom? Eu sei que muita gente vai falar, ah, mas o transporte em euro é mais caro. Tudo bem, pessoal, mas eu estou comparando euro com euro, real com real. Quem paga 40 euros no transporte público recebe o salário mínimo de Portugal ou mais, que é em euro. E quem paga aqui o transporte público de Campinas ou de São Paulo recebe em real. Então, de todos esses transportes, o mais caro é o de Campinas. O mais barato seria o de Lisboa e o intermediário de São Paulo. Mas o de São Paulo vale a pena o que paga, porque é um transporte de muita qualidade. Pessoal, eu estava editando o vídeo e eu percebi que tinha um ponto que eu tinha que falar aqui para vocês. Eu tô falando que o transporte de São Paulo é muito bom, que o transporte de Lisboa é muito bom, e vai ter muita gente que vai discordar. Só que assim, eu estou dizendo que é bom dentro dos critérios que para mim são importantes, que é o critério de preço, qualidade, limpeza, estética urbana das plataformas, das estações, que são coisas que eu acho importante. Perfeito, nenhum vai ser. Se você conhece algum transporte público de alguma cidade ou país que é perfeito, você me conta, porque eu acredito que transporte público perfeito não vai existir. Só colocando esse adendo aqui para vocês entenderem que não estou dizendo que esses transportes são perfeitos, estou dizendo que eles têm pontos de qualidade. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa por ter sumido aqui do canal, eu sumi também do Instagram, das redes sociais,
porque eu tava de mudança e era muita coisa para fazer, acabei não conseguindo gravar, tá bom? O próximo vídeo vai ser o porquê que eu vim para o Brasil, e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Aí, aproveitando, gente, com tudo isso, eu fazer essa comparação dos transportes. O que que eu quis mostrar para vocês? Muita gente pensa: "Ah, eu vou para Portugal para ter uma vida melhor. Eu vou para Portugal porque a vida no Brasil é ruim, porque o Brasil é uma bosta e tudo mais." E não é assim. Tudo depende muito de onde você mora. E o transporte público ajuda vocês a entenderem um pouco disso. Por quê? O transporte público de Lisboa é bom, tem seus defeitos, mas é bom. O transporte público de Campinas é uma merda. Então, quem pega o transporte público aqui em Campinas, muitas vezes pode pensar: "Ai, não, eu vou mudar de país, porque lá o transporte público funciona, porque lá é melhor isso e aquilo." Só que se você for para São Paulo, você já tem um transporte público de qualidade tão bom quanto de Lisboa, muitas vezes até superior. Então, assim, vale muito a pena pensar: eu vou mesmo para Portugal? Ou eu vou pensar antes em outras cidades do Brasil? Porque, gente, o Brasil é um país continental. A realidade do Acre não é a realidade do Rio Grande do Sul. Então, assim, antes de mudar de país, pensa bem, tenta conhecer um pouco o seu próprio país. Às vezes tem lugares aqui dentro que vale muito mais a pena você se mudar. Ainda vai ficar perto da família, vai estar falando a mesma língua, vai estar no seu mesmo, como eu posso dizer? Você ainda vai estar no seu mesmo ecossistema. E vai estar com uma qualidade de vida mais elevada. Às vezes compensa você emigrar dentro do seu próprio país. Então pensa nisso, pessoal. Não vai já fazendo as malas e mudando para Portugal. É muito válido para algumas pessoas, cada um tem que ver a sua realidade. Mas eu quero lembrar aqui que o Brasil é muito grande e tem muitas coisas boas também. E tem oportunidades para todo mundo. Bom, pessoal, eu fico por aqui e até o próximo vídeo.